O treinamento começou há cerca de 4 meses atrás, foi composto por uma série de estágios, tanto aqui em Brasília quanto no Rio de Janeiro, principalmente calcado na transmissão de experiência do pessoal que já esteve na missão, nos passando a sua experiência, as dificuldades, as possibilidades, os desafios que nós vamos enfrentar e também uma preparação de cunho pessoal, tentando entender melhor o cenário, né, a situação geopolítica, religiosa que vige lá no Líbano. Essa força-tarefa marítima é uma força única no ambiente da ONU. E ela é composta por navios, né, e tripulações e militares de vários países. Então isso por si só já constitui o maior desafio, que é você comandar uma força multinacional, com diferenças culturais, com diferenças operacionais. A maneira como as marinhas se comportam é muito semelhante, mas há diferenças que têm que ser respeitadas. O cenário do Oriente Médio é um cenário além do complexo. Tem questões raciais, questões religiosas, questões étnicas envolvidas, questões de fronteira. Coisas que são, às vezes, seculares, tá ligado à história, ao passado. Então, eu não vejo uma solução para aquela região no curto prazo. Então, e daí a importância crescente das missões de paz lá. Então, isso nos motiva ainda mais para participar dessa operação, porque a gente entende a importância que esse tipo de operação tem para paz na região, para a estabilidade regional, que acaba transpassando para todo o mundo. Né? A missão da Força-Tarefa Marítima, da UNIFIL, ela tem duas partes. E não existe uma subordinação de uma à outra. A primeira parte é fazer uma tarefa de interdição marítima, um controle de área nas águas territoriais e nas águas adjacentes às águas territoriais do Líbano, de forma a evitar que haja ingresso de armamento ilegal no Líbano. Essa é a tarefa, vamos dizer assim, principal, o carro-chefe da missão da Força-Tarefa Marítima. Bom, eu acho que isso coloca o país numa uma relevância muito grande dentro do concerto das nações, nos fóruns da ONU, porque é uma responsabilidade que o país está voluntariamente assumindo, né, e vem se desempenhando muito bem. No que diz respeito à contribuição que isso traz para as nossas Forças Armadas, também vejo como muito positivo, porque nós deixamos de participar de exercícios, de simulações, e estamos participando de uma missão real, num cenário conflagrado. Então isso traz toda uma cultura militar muito importante para nós.